Tá, Muitas hoje. bombinha Uhum. Fica amarelo, sem ó, dá um corenda, amarelo. tá certo. Isso. Tudo certo, isso. Tô no 8 isso aqui. Sete. Tô no 9, 8. Corruption Sei ainda, 7. tô. Corrupt 7, 8 e 9? Tá Uhum. bom, Trigem tá no Corrupt 7. e Quadrigem Open. Tá, quadrinho. Tô aqui na Tá, main, o então, talvez Oni ele tá venha indo pra pro main. 8. Tô na main também, Tá mano. no. É, ele foi pra main. Tô passando pro outro lado já. Eu tô passando aqui Cuidado, pro. Sora. Eu não tô vendo ele, mas. Ele tá atrás da main, passei. Me achou. Eu tenho a main pra lupar, a main com a janela quebrada. Vou pegar três aqui. Tô meio que no Tô indo pro 4, nove. Talvez eu tome 4, hit 5. já. Tô indo pro meio. Passei pro outro lado. Ah, tá comigo aqui no 9 e 6. Tá nato. Tá 43. Dropei Eu estou ali também 9. com. Talvez ele give e give. Ah, vazio. Ele já me viu de longe. Viu? Tá, peguei 3 de volta. Tô atravessando o mapa agora. Consegue se curar, não? Caveira. Não. Ah, é, vamos curar. Tem a ruinar, Vandio? Não. Tá na check. Fechou. Quanto que tá o 3 e 1? Tá 93. Tá no caveiro ainda na check. Quanto que tá 1 ou Stanley? Calma, tá avançando que dá 70. Na check. É, acabou o poder, nice. Perfeito, jogou muito, mano. Tá 993, tá? Tá, eu tô com o Stanley aqui, a gente vai poupar em 5 segundos. Eu ver sem deadlock, vou pegar relhão do 2. Caveira, não tem palit 2 aqui, tá? Tá dando mais de game, vem no gen. Não tem deadlock. Pega 2 aqui, caveira, eu vou poupar 3 lá. Veio pra mim de novo, eu tenho uma LT no meio. Tô atravessando o mapa agora. Peguei o gen no 1 aqui. Cara, eu já vou atravessar. Tô indo pro 9, tá? Tá. Tá comitando. Vou lá pro 7. Tem 3 gens do outro lado, Lota. Pegou um pouco de bolinha, quebrou o pallet, tô atravessando o mapa pra check. Pelo meio do mapa. Talvez give, give vou. Eu não, não, dropei a não. jungle. Tá comitando. Dropei a jungle do. Me viu passando pro 7, aham. 2.50. Ô, Sério, você pega 7? Pego, pego. Cuidado que 9 não tem porra nenhuma. Tem paletinha aqui? Não, eu vou tomar hit, tá? Uhum. Talvez ele pegue o poder em mim. Acho que não, cara. Puxei pro trator, tá? Do 3. Cara, eu vou pegar outro, tá mais perto pra mim. Você pode... Give-o. Não, comitou, tem no 3, tá 3 comigo. Né? Você dropou a check, caveira? Não. Tô indo pra check, tá? Cuidado aí, caveira. Tem sprint, né? Nega ele, se possível. Ele foi pro outro lado, foi pro outro lado, foi pro 8, foi pro 8. Tá, fica calando, sério. Tô tentando. Vou poupar 2 aqui, o caveira me reseta. Quer me resetar, check? Desse base. Tá, o caveira tá me resetando na check. Tá procurando, perfeito. Tá procurando aqui, não me viu ainda. Ele vai tomar mais um. Não jeito, tem info do Oni, né? não tem info do Oni. Ok. Coração aqui na main. O coração tá forte na main, só que eu não sei onde ele tá. Fechou, o caveira tá me resistindo. É, give vou. O coração tá fraco. Atravessou o mapa, eu acho, peguei mesmo. Tá vendo pro 1. Entrei locker tem check. Fominha. Dropei safe. O poder tá quase acabando, tá? Tá. Eu tô aqui na main já. Give vou? Tá bom. Esse tá, eu vou ficar pro save. Main tá quanto? Main tá 20. Fechou. Tem um portão é, no 3 e é tá mesmo. É o Trigem aqui? É o Trigem aqui, não, o Trigem aqui, eu vou precisar é de ajuda. Eu vou precisar de ajuda antes que ele Hulk venha pra cá. Tá, tô passando, pegou o stun. Mas o foda é que ele vai direto aí, mano. É. Cara, só se eu aparecer aqui. Só se você pegar. Não, ele 7, vai. Mano. Ele vai pro 8 ele direto. Ele tem que sair daqui. Tá quanto, 8? É. Tá 60. Tá procurando save. Ah, vou pegar 8 com o Sunny, mano. Eu não ouvi no Shout, deve ser no Ed. Só pegar em dupla. Comitou. Tá em dupla e tá, a gente tá comigo volta. Na check, comitando aqui.
Vale a pena voltar no meu voltou, tá voltou, no voltou, voltou. Tá no meu voo. Tá, o Caveira, só stealth, mano. Os portões aí? Aham, uhum, tudo aqui. Eu vou grudar no 3, então. E o outro não tem. 1 e 3, 1 e 3. Pode ter no edge no layout? Pode. Eu vou ativar no edge. Eu não escutei o layout, Tá no meu hook, Tá abrindo 3? Eu vou pegar o 3 agora. Não tô vendo no edge. Tá campando. Tô abrindo 3, No layout. São 24 segundos. Ele vai garantir o jogo, eu acho. Já foi a build ou pode ter no... Não, pode ter no edge, Eu não tô vendo no edge em lugar nenhum. Tá. A não ser que tá na, no hook da Claudette, que ele não olha pra trás. Talvez não, um pop. Não, aqui. Aqui é totem branco. Tá, então não tem. Ô, sério, onde você tá? Só pra saber. Eu tô no 5. No 5? Totem branco no 5. Se ele for pro portão, eu salvo o Stanley, tá? Eu sou Camaro também, tá? Você tô salva? Tô abrindo o portão, Garantiu. Tá. Ele tá campando, Bora portão, Antes de vocês saírem, me escutem, calma. É, não podia dar de lock, a gente vai perder mais pontos. Tem como fazer esse save? Ai, não dá? Mas vai empatar, então. Pode ter no edge, Se pá, empata, então. Vamos empatar, 3 hook, pô. Ah, portão agora, eu acho. Ó, oh, porque... Que... Tá assim, não, cara, não é possível que 3 fresh não! Bora, pode ter no edge! É verdade! Mano, é 3... Mano, é 3 fresh! É 3 fresh, acho que a gente ganha, mano. Não é possível. Ó, oh, porque descontar 2 aí, fiz, deadlock 2. Eu fiz... Não pode deadlock também? Não pode. Caralho, mano. Eu vou ver a live aqui. Não é possível que ele vai ganhar por causa de uma kill só. 22 a 18... Não, a gente ganha, cara. Só se ele descontar, tipo, 5 pontos pra gente perder. Não, a gente perde 4 pontos. É, nos 2 menos... Mas não tem reinício de novo? Não. Ah, menos 2 menos 2 a gente ganha. Menos 2 menos 2 a gente ganha. Sim, quantos pontos você fez, tipo, aí? Você matou um, pegou o flash de 2? Tem um, peguei o flash. O chat tá falando que é empate. O chat. Não, mas... Empate? A gente ganha, mano. A gente ganha.